O próximo tá aqui em Memphis, bem a parte de baixo do mapa, ó, na direita, cidade de Memphis, entre o H e o I. Você vem aqui, ó. Tá dentro d'água, tá? Aí você tem como referência essa pequena ilha aqui e a terra aqui do lado. Tem uma viagem rápida para cá se você já tiver liberado. A gente está exatamente aqui nesse local. Eu peguei um barco, ó, e a nossa referência é esse tronco ali da frente, boiando, né? Vamos ver se está exatamente aqui mesmo. Aqui, ó, achei. Tá aqui nessa estátua caída no chão. Clicou em saquear, papiro resolvido. Pode subir para o fôlego não acabar, né? Você ganha um arco leve. No meu caso foi dourado, né? Mas pode ser diferente para cada um. Vamos ver o papiro aqui. Amigo caído. Dois homens ficam de guarda no canal leste de Memphis. O cristal sul observa solenemente o amigo submerso. Seguindo o olhar dele, você poderá achá-lo. A mim também no fundo do rio. Beleza. Achamos. Vamos pro próximo.